senhores, tudo bem com vocês? Mais um vídeo de comprinhas que eu sei que vocês amam, e eu também, e meu marido não. Bom, a gente foi no IKEA esse final de semana e compramos umas coisinhas. Não são tantas coisas assim, mas eu queria mostrar pra vocês pra não ficar tão acumulado. E talvez tenha alguma coisa interessante também pra quem, onde você mora, se tiver a IKEA. São coisinhas de casa, decoração, essas coisas assim. E no final do vídeo eu queria mostrar pra vocês em detalhes, assim, mostrando e falando o preço dos produtos que eu comprei, que eu mostrei no vlog, que eu vou deixar linkado aqui ou embaixo no link na descrição. E uns produtinhos de maquiagem que eu havia comprado e blá blá blá. Bom, vamos ao vídeo. Bom, meus amores, então pra começar eu vou mostrar pra vocês velas, que eu e o Luca amamos velas, principalmente agora nessa estação, que tá começando aquele friozinho, sabe? Então lá tem vários e vários e vários tipos de vela, eu acho que eu já mostrei também outro vídeo de comprinhas pra vocês. Essas velas assim, e a gente pagou €1,60 em cada vela. Então a gente, acho que o Luca fez a festa ali, porque eu tinha escolhido duas. E depois, quando eu fui passar no caixa, a gente foi passar no caixa, já tava com 5, então ok, tudo bem. Eu amo, então ok. Tá, essa daqui é de mela, de maçã verde. Infelizmente não dá pra você sentir o cheiro. Essas daqui são daqueles tipos de velas que é só você deixar ela assim no lugar que ela já perfuma. Então a gente pegou de maçã verde, tem de vanilha, é uma branquinha. Gente, são muito perfumadas. Essa daqui é de frutas vermelhas, assim. E depois tem essa daqui, eu não sei bem de que é. Aqui na imagem tá mais ou menos coco e menta. Mas é um cheirinho bem suave. Dá uma sensação de roupa limpa, sabe? De amaciante, não sei. Mas ela tem uma cor bem bonita também. E já usa também pra decoração, né, gente? Que é uma maravilha. E essa daqui é de lavanda, que sempre tem que ter alguma coisa de lavanda. Gente, é um cheiro maravilhoso. Bom, ainda assim na vibe de perfumar a casa, a gente comprou também essas folhas secas, não sei se chama assim. Essa daqui é de frutas vermelhas e eu amo. Isso daqui a gente pagou 95 centésimos apenas. E eu gosto bem de deixar no banheiro, sabe? Pra dar aquele perfuminho bem gostosinho. Bom, compramos também esse jogo americano. Não sei como que chama esse negócio aqui. Aquele de apoiar o prato em cima. E tava tipo R$2,99 cada. Eu gosto de... Porque aqui em casa, sabe? O Luca, ele come igual um passarinho. Então ele deixa metade, assim, da comida que eu coloco no prato pra ele, ele deixa em cima da mesa. Aí, então, pra não sujar os forros, é que eu consigo abrir, tá? Pra não sujar o forro, eu coloco essas coisas em cima. Só que eu já tinha um que, tipo assim, eu tava enjoando dele e ele também começou a descosturar. Consegui. Então, ele é assim, é uma palhinha. Esse aqui é bem grande. E o outro que eu tenho é um pouquinho mais claro. Aí, eu optei por esse daqui. Ele é bem mais mole também. Gostei bastante. Cheirinho de bambu. Ah, vá. E como eu falei, a gente pagou R$2,99 em cada. Bom, próximos itens eu comprei uma espátula. Que, gente, eu amo essa espátula. Ela é aquela de silicone, sabe? E eu amo, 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 amo e amo de paixão. Essas espátulas, assim, acho que eu já tive todas as cores. Só que, assim, essa daqui, ela é meio... O problema dela é que você não pode forçar muito, senão ela quebra aqui. Geralmente... As últimas duas que eu comprei, que eu quebrei, foram todas assim, nessa ponta aqui, porque eu coloco muita força e eu quero usar elas para tudo. Tipo, pra cozinhar, pra mexer massa, pra tudo. E, gente, eu não sei porque foi um amor assim à primeira vista dessas espátulas. E nessa daqui a gente pagou 99 centésimos, se eu não me engano. Não, foi isso, 99 centésimos. Continuando nessa coisa assim de espátulas de blá blá blá, eu comprei esse kit aqui, que na verdade eu tava querendo só esse pegador de macarrão, se é que se chama assim. Mas aí a gente encontrou esse kit porque só essa
esse pegador de macarrão, estavam custando R$4,99 um separado. Então, nisso daqui a gente pagou R$4,99. Depois também eu gostei que tem essa mais, como se diz, mais achatadinho assim pra fazer panquecas, que eu amo. E eu acho que vai valer a pena, porque agora que eu tô vendo que tem bastante coisa legal aqui. Então nessa daqui, como eu falei, a gente pagou R$4,99. Tem uma cor assim meio verde. O Luca que pegou lá, mas ok. Então ela tem uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco colheres por R$4,99. Foi assim a melhor compra. Ok. Fica aí. Comprei também uma toalha. Toalha normal. Eu acho que essa daqui a gente pagou €6,99. Uma toalha rosa normal. Não tem nada de diferente. Comprei esse jarrinho aqui que eu já estava louca para ter. E eu tô pensando em colocar nesse espaço aqui com as flores que eu comprei no Xing Ling, que eu vou mostrar pra vocês. Esse jarrinho aqui a gente pagou R$7,99, R$6,99, alguma coisa assim, mas não passava disso, R$7 ou R$6,99. E aí eu tô pensando em colocar, não sei se vai dar certo, porque eu tô achando que essas flores estão um pouquinho grandes agora. Então, é pra mim, a intenção é de colocar ali dentro desse jarro, mas aí eu vou ver, se ficar muito grande, aí eu troco as flores. Bom, essas flores aqui eu comprei no Xing Ling, como eu falei pra vocês. Em cada uma eu paguei €1. Um, dois, três, €4 no total. E aí eu não sei se vai dar muito certo. O que é que vocês acham? Acho que as flores vão ficar meio grandes, mas ok. Eu vou tentar, vou colocar ali, ver se dá certo, se não dá. Depois eu compro outro vaso e assim vai. Ok, próxima compra também, voltando pro IKEA, pra IKEA. Eu comprei esse jogo de cama, assim. Eu amei essa estampa, simplesmente apaixonei. E essa daqui a gente pagou R$29,99, R$29,90, alguma coisa assim. Porque as outras que tem lá geralmente são R$49, €50. Então eu comprei essa daqui. Essa daqui ela tem a opção daqueles dos botões, pra quem mora aqui, pra quem mora num lugar que faz frio, vai entender, que é pra colocar o piumino, não sei como, aquele enchimento dentro, sabe, pra ficar uma coberta mais pesada. Então aí, tanto faz, nossa Deus, no calor eu uso sem o enchimento, claro, eu só coloco um lençol, digamos assim, é um lençol normal, só que ele tem os botões pra colocar o enchimento. Vocês entenderam, né? Tá. Se vocês não entenderem, pergunta aqui que eu respondo. E é isso, ela vem o lençol e as duas fronhas. Acho que dá pra vocês verem mais ou menos aqui. E a gente pagou R$29,99. Bom, próximo produto é pra Bimba. É pra Alice. Na verdade, é pra colocar no trocador dela, que eu não gosto dessa cor verde aqui. Então eu achei esse, tipo uma toalhinha, um material de toalha, mais acolchoadinho assim pra colocar lá em cima. Só que eu tô vendo aqui que ele tem um fechamento meio diferente do que a gente tem aqui. Também testarei, foi R$5,99 esse, ele tem um gatinho aqui, muito fofinho. E espero que dê certo, porque eu não quero usar esse daqui. Além dele ser já um plástico, que não daria muito certo, é verde, eu não gosto muito de verde. Mas ok, testarei, depois eu mostro pra vocês, ou não sei. Mas ok, R$5,99 que eu falei, sim. E compramos também esse vaso de pendurar pra colocar flores, folhas e blá blá blá. Também deixa um cheirinho de bambu. Esse daqui a gente pagou, tava na promoção esse daqui, pagamos €1,99. Só que tá faltando a gente comprar o outro suporte aqui dentro. Porque como ele não é vazado, então se colocar a planta direto aqui, acho que acumula muita terra e muita água e não sei, segundo o Luca, porque o Luca que é o jardineiro aqui de casa, porque eu não tenho o dedo verde, como ele diz. Por último, de comprinhas assim, de decoração, sim. Ah, eu comprei este recipiente aqui. Na verdade, eu vou usar ele como lixeira ali no meu escritório.
E também, não estava na promoção, é o preço dele mesmo, paguei 99 centésimos. Bom, nessa parte de decoração, de coisinhas acabaram, eu vou mostrar para vocês agora os produtinhos de beleza que eu mostrei no vlog, que eu falei no início do vídeo, blá blá blá. Eu vou mostrar com mais detalhes as cores e tal. E só rapidinho mostrando uma coisa também que eu comprei, que é para limpar o teclado do meu computador, que o meu computador está assim, pedindo pra morrer. pedindo pra me jogar fora, porque eu não sei, o computador tá uma caca. E eu comprei esse spray aqui pra limpar o teclado, no Xing Ling também. Ele tem esse canudinho aqui. E pra ver, pelo menos, porque eu vi que meu teclado não tá funcionando dois números, alguma coisa assim. E vamos ver se isso aqui resolve, porque senão, haja paciência. Então vamos lá rapidinho para os itens de maquiagem, que eu só quero mostrar pra vocês mesmo as cores mais detalhadas, que no vlog eu não mostrei. Bom, então, como eu falei pra vocês, são todos produtos... Não, tem um produto da Maybelline, esse daqui é de Débora Milano, é uma marca italiana, Ava. E eu... Essa daqui é uma terra... Na terra não, eles chamam aqui de terra, mas na verdade eu tô usando ele como pó compacto, como bronzer, como tudo. E ele tem não sei se vocês vão conseguir ver, mas ele tem um brilhinho bem pouco, mas ele não fica tão brilhoso na pele. E eu tô usando ele geralmente como pó compacto. E pra quem mora aqui e quiser saber o número, tá escrito Max Terra Abronzante e o número 01, que é esse aqui mais escurinho, digamos assim. Próximo produto também que eu comprei foi essa base, sempre de Débora. Eu queria provar uma base diferente, não sei, porque a minha da Kiko tá acabando. E eu queria uma coisa diferente pra testar, que é sempre Kiko, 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 Kiko. Vocês estão enjoadas já de ver também. E essa daqui, ela tem extratos de frutas, maçã, pera... Pera não, pêssego e outras cositas mais. Bom, e esses produtos eu já estou usando, eu já usei umas 2, 3 vezes e eu posso dizer que eu estou me apaixonando loucamente. Depois, se vocês quiserem alguma resenha de algum produto lá no blog, eu faço pra vocês sem problema nenhum. E tem também esse primer da Débora também. Também já estou usando bastante e super ok. É um primer normal, ele é transparente, ele não tem nenhuma cor, assim. E tem um cheirinho muito gostoso. Eu não sabia que os produtos da Débora tinham um cheirinho tão gostoso assim. A base, principalmente, tem um cheirinho assim de misturado de frutas, sabe? Então fica uma delícia. Na pele também dura bastante. Com a base, veio esse hidratante labial que eu tinha mostrado pra vocês, que eu não sabia se era um hidratante labial, o que que era. Então, hidratante, só que ele é meio marrom, então não sei se fica a cor, eu não, nem testei ainda, mas depois eu posso falar pra vocês. E tem um cheirinho de chocolate. Vou comer. Tô louca com chocolate. Bom, tem também esse delineador da Maybelline. Ele tá escrito aqui fora, Master Precise Maybelline New York, blá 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 blá. E... tanto blá blá blá. Ele tem uma ponta ultra mega fina. Eu achei até muito fina. Eu estou pensando em cortar uma pontinha dela aqui, porque é muito, muito fino. E quando o delineador ele é muito, muito fino, quando você passa, ele tende a ficar meio tremido, sabe? Então, não é muito legal um delineador bem tremido. Então, eu vou tentar, não sei... Tá falando aqui que é 0,4 milímetros a ponta, mas confesso pra vocês que eu não gostei muito dessa ponta muito fina. Então, veremos. Por último, mas não menos importante, ao contrário, é o mais importante, eu finalmente comprei o Bio Oil, como vocês queiram chamar. Já tô usando, já passei 2 vezes e posso dizer que, gente... Mexeu comigo, mexeu com meu instinto. Gente, não posso dizer muita coisa porque eu só usei 2 vezes, mas assim, eu tô percebendo uma diferencinha bem pouca, mas tô percebendo. Esse óleo eu paguei 10 euros aqui, 9,99 no Auchan, pra quem quiser. E assim, tem um cheirinho bem gostoso, eu achei que ele tinha um cheiro mais assim,
de óleo mesmo, sabe? Mas eu já vi várias pessoas falando, eu falei, eu tenho que testar, porque principalmente agora na gravidez. Assim, a inteligência podia ter comprado mais cedo, mas agora que já apareceu as estrias e tal, que aí sim eu falei, meu Deus, eu acho que eu tenho bastante estrias agora. Aí eu vou testar e depois eu posso voltar pra falar pra vocês se eu gostei ou não, se deu resultado ou não. Claro que não vai sumir as estrias, né, gente? Porque eu acho que isso é um caso impossível. Mas a gente tenta dar uma camuflada, digamos assim. Bom, meus amores, e esse é o vídeo de hoje. Espero muito de coração que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de avaliar sempre o vídeo, clicando no gostei embaixo, se vocês gostaram, claro. Não se esqueçam de comentar, falar o que vocês gostaram mais, o que vocês querem ver no canal. E pra você que está chegando agora, não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo no botãozinho inscrever-se. E é isso, nos vemos nos próximos vídeos. Big beijo, bye!